Clutching, vai ter clutching dela. Clutching dela. Clutchinho dela, caralho! Mano, não é possível. Eu também acho. Mais um pra ladinho. Mais um, menos 86. On the way? On the way? Tem três aqui. Mais dois no céu. Vantagem. Acho que tem mercado aí. Vou lá daí, que tem muito. Ah, matou. Gasta um inimigo. Cobertura, caminho. Boa. Gasta um inimigo. Último jogador. Meu Deus! Quanto? Pegou não? Pegou? Sai. Tá bem também, bota a mira. Ativando o drone. Último jogador vivo. Oh my god, highlight from Daiki. Oh my god. Morning, man. No meu do lado. Caralho. Não gostei, Daiki. Puta, Daiki, foda-se. Tem céu. HI? Calma. Acho que tem aqui.
Voltar. Ai, me ajuda. Voltar. Bora lá, time! Tá varanda. Vai tem a fade no meio. Eles vão em DD. Estão quebrando os bagulho do DD. Quem é que é a fade de DD? Tem três no meio. Ai, ai, ai! Ai, Deus me abençoa, Pai amado, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Mais um. Atrás do bomb, mais um. Tá aqui, ó. Ele tá na rampa. Tem mais um aí. Tem aqui na parte. Vai ter um passo, eu acho. Aqui, você é melhor em lançar. Perfeita, Daiki. Tem mais um chegando B. Tá B. Não, eu tava no B. Tava chegando CT. Vou cair. Ai! Spike no chão, B. Ganhou. Tava quase. Fiz um short com ele. Morreu. Que isso? Localizando. Ih, o cara deslizou. Parecia que ele tava no gelo, mano. Troca tiro. Yeah, fui, pai. Avancei. Peguei DD. Maga S. Tá. Vai tomar.